Eu acho que o melhor jeito da galera que não é muito do jiu-jitsu entender o Buchecha é um cara que é à frente do tempo, ele quer ganhar e ser o melhor mais que todo mundo. Ele é um cara forte, explosivo, mas também é um cara muito inteligente lutando. Realmente o cara é o maior de todos os tempos. O Buchecha teve um domínio total por vários anos. Os atletas estavam disputando quem que chegava mais próximo de desafiar a ele. Começa devagar e daqui a pouco ele dá aquela explosão que é o show, né?